História da música brasileira. Muita gente associa história às coisas que ficaram para trás, mas a música é um dos elementos mais vivos na cultura do Brasil. E não apenas a música popular, mas a produção musical em todas as esferas, inclusive com o reconhecimento de muitos de nossos músicos que hoje integram grandes orquestras pelo mundo afora. E isso é maravilhoso. Mas o fato é, não chegamos a isso por acaso. A história se movimenta, conhecimentos e técnicas são difundidos, digeridos e devolvidos na forma de novas produções. É um movimento fantástico. Eu quero mostrar uma coisa para vocês. Este é o primeiro de uma série de 15 programas sobre a história da música brasileira. Vamos percorrer 5 séculos, ou eu posso dizer, vamos ouvir 5 séculos. Tenho certeza de que muita gente vai se surpreender com a qualidade das peças selecionadas. Um exemplo. Isso é um trechinho de uma composição brasileira de 1776. Só é possível ouvir peças do passado graças aos grandes esforços de musicólogos que se dedicam a resgatá-las nos baús da história. E para nós, isso é fundamental porque damos uma grande importância a uma interpretação fiel ao estilo da época. A pesquisa musicológica no nosso projeto é rigorosa, um trabalho complexo e delicado, mas ainda é necessário muito esforço, muito investimento para podermos resgatar informações musicais de outros séculos. Aliás, a pesquisa histórica em geral no Brasil sofre pelo descaso e falta de recursos. Paulo, onde são encontrados esses manuscritos musicais? Manuscritos são preservados em arquivos. E esses arquivos podem ser particulares, públicos ou eclesiásticos, como é o caso aqui do arquivo da Cúria Metropolitana de São Paulo. É importante ressaltar que, infelizmente, nem todos os arquivos estão abertos aos pesquisadores. E em muitos deles a documentação musical corre sérios riscos de perda ou destruição. Sem uma política ampla de acesso e preservação, os consulentes mais numerosos dos arquivos musicais poderão ser os insetos. E como é que se recupera a música de um manuscrito que se encontra nesse estado? Bem, a maioria das composições anteriores ao século XX foi preservada em partes individuais para cada cantor e instrumentista. Recuperar uma obra musical antiga requer a transcrição dos manuscritos e a superposição dessas partes em uma partitura. Além disso, é necessário decodificar alguns sinais e corrigir os erros de cópia, tanto na música quanto no texto cantado. Somente em casos extremos, quando partes foram perdidas ou certos trechos foram deteriorados, eles precisam ser restaurados. Os trechos perdidos são reconstituídos com base na lógica do sistema musical, porém respeitando-se o estilo da música que está sendo recuperada. Reconstituir um manuscrito tendo consciência de como a música era cantada e como os instrumentos eram tocados é fascinante. Podemos então ouvir a música de uma forma muito próxima de como ela era ouvida há 300, 400, 500 anos atrás. É a grande trilha sonora da história do Brasil.
o Guarani, do espetacular Carro de Ônibus. Muita gente conhece, mas poucos sabem do sucesso internacional desse brasileiro já no século passado. E a música nos leva até lá. Viajamos com ela. Claro que, como historiador, vamos fornecer indicações precisas para os viajantes da história da música brasileira. Vamos contextualizar a produção musical com informações sobre a época em que as músicas foram compostas, sobre o que estava acontecendo no Brasil e no mundo. E quanto aos homens que faziam música? Quem eram? Como viviam? O que era para eles fazer música? Visitamos muitos locais onde a música brasileira foi produzida e ouvida, para poder registrar também alguns dos mais importantes monumentos históricos onde ecoaram, pela primeira vez, os acordes emocionantes de uma nova terra. A proposta está lançada: revelar a cultura brasileira. 500 anos da música de um povo nascido da mistura de tantas raças. Por onde começamos? Um bom começo é a música aqui praticada antes da chegada daqueles que batizaram o Brasil. Afinal, que música podem ter encontrado os europeus que atravessaram o Atlântico há 5 séculos? Como e com que objetivo os índios haviam criado sua música? O que se pode imaginar é que essa arte de arranjar sons, a fruição de um ritmo e o entoar de uma canção, tem acompanhado a humanidade nos seus rituais religiosos, nas guerras, na busca de alimento, enfim, nos eventos e festas que ajudam a organizar o dia a dia. Mas e que experiências musicais traziam os povos navegadores da Europa? A Europa respirava religiosidade. Mas, além da música sacra, entre os homens que chegavam eram também comuns as canções e danças. Em 26 de abril de 1500, o próprio Pero Vaz de Caminha escreveu sobre um dos primeiros contatos com os índios. Além do rio, andavam muitos deles dançando e folgando uns ante os outros, sem se tomarem pelas mãos, e faziam-no bem. Passou-se então, além do rio, Diogo Dias, almoxarife que foi de Sacavém, que é homem gracioso e de prazer, e levou consigo um gaiteiro nosso com a sua gaita e meteu-se com eles a dançar, tomando-os pelas mãos. E eles folgavam e riam e andavam com ele muito bem ao som da gaita. Para o conquistador, era importante marcar presença. Daí a grande cruz, com as armas da coroa e a ordem para que se rezasse uma missa. Naquele dia, um público diferente ouviu, sem entender, a palavra de Deus. A cobiça fez com que para o Brasil navegassem franceses,
ingleses, holandeses, gente em busca das riquezas e promessas do Eldorado. Os franceses, em especial, chegaram a tentar criar uma colônia para onde viriam seus dissidentes cristãos, os calvinistas da França Antártica. Entre eles, Jean de Léry chegou a tentar transpor o trecho de uma melodia indígena para a linguagem da notação musical europeia. Tarefa impossível, já que essa notação não pode nos dar uma ideia precisa de como essa música era executada. Apesar das imensas diferenças, alguns europeus quiseram e conseguiram se aproximar dos índios. Aliás, eles fizeram com que os índios se aproximassem deles. Os jesuítas chegaram ao Brasil dispostos a tudo para catequizar os índios, que, a seus olhos, eram cristãos sem o saber e, por isso, deviam ser responsabilidade exclusiva da Igreja. Os missionários logo cuidaram de aprender a língua tupi, praticada em grande parte do litoral da Nova Terra. Mais do que isso, criaram uma gramática que unia elementos nativos com outros importados do português. Era a língua geral Nhengatu, que se prestava para disseminar a palavra de Deus. Sem usar a força, os jesuítas reuniram sob seu comando milhares de índios. José de Anchieta, por exemplo, não usava apenas a palavra, usava também a música. Os jesuítas estavam preocupados com as almas dos índios, enquanto os colonos só se interessavam por seus braços para o trabalho escravo. A estratégia dos religiosos foi reunir os índios em grandes empreendimentos agrícolas, as missões. Nelas, sob sua guarda, eles estariam sob a proteção divina, embora perdendo sua identidade cultural. Assim, tornaram-se alvos fáceis dos bandeirantes apresadores de índios. Os religiosos tiveram certo êxito na transmissão de alguns elementos culturais, principalmente entre as crianças. Os curumins aprendiam a usar instrumentos como flautas, trombetas e violas. E mais tarde, nas grandes missões no sul do Brasil e no Paraguai, os índios chegaram até a fabricar regularmente instrumentos musicais. As crianças índias cantavam, em latim e no Nhengatu, as principais orações católicas. Os versos das cantigas de Anchieta também serviam à catequese. Em algumas delas, eram utilizadas melodias europeias já existentes. Thank you.
Durante o século XVII, o domínio português sobre o Brasil foi ameaçado pelas invasões holandesas. Elas foram patrocinadas e controladas pela Companhia das Índias Ocidentais. Os capitais investidos garantiam navios, armazéns, refinarias, redes de distribuição, instrumentos de crédito e seguro e, principalmente, exércitos. Os holandeses chegaram até a invadir as feitorias portuguesas na África e controlar o tráfico de escravos. Só faltavam as plantações e engenhos para a companhia dominar todas as etapas da produção do açúcar. Com esse objetivo, vieram para o Brasil aqueles bem-sucedidos calvinistas. Durante o período em que ocuparam grande parte do Nordeste brasileiro, os holandeses fizeram de Recife a capital do seu território. A arquitetura, as ciências e as letras floresceram. Na partida de Maurício de Nassau para a Holanda, ele foi homenageado com um cântico muito comum na época, Wilhelmus van Nassauen, hoje o hino nacional holandês. A produção cultural no Brasil português dos séculos XVI e XVII é praticamente uma obra dos jesuítas. No que diz respeito à música, era, acima de tudo, religiosa. É muito raro encontrarmos qualquer referência à música profana. Mas existe um caso especial do poeta e cantor Gregório de Matos Guerra. Cantor, poeta e violeiro, Gregório era um crítico tão sarcástico dos costumes que foi chamado o Boca do Inferno. Atribui-se a ele a letra dessa canção. Entre os portugueses, a música naquele começo de Brasil era quase sempre sacra, cantada em latim e com características da música vocal renascentista da Europa. A harmonia era simples, com pouca variedade rítmica e ainda sem efeitos dramáticos ou teatrais. Essas músicas de autoria anônima foram sendo copiadas no Brasil desde o século XVI.
Composições dessa natureza foram encontradas em Mogi das Cruzes, uma cidade próxima a São Paulo. O pesquisador Jaelson Trindade, consultando um livro foral do século XVIII, se deparou com os manuscritos. Eles estavam servindo como recheio para a capa do livro. 11 obras diferentes, a maioria composta para as comemorações da Semana Santa. Entre os manuscritos do grupo de Mogi das Cruzes, um se diferencia. É Matais de Incêndios, um vilancico de Natal para quatro vozes e instrumentos. O motivo central dos versos é o amor místico pelo menino Jesus. Desses dois séculos de história brasileira, de 1500 até 1700, restaram poucos registros da música praticada aqui. Um dos motivos é que os portugueses não contavam com um projeto de colonização. Enquanto os espanhóis se punham a fundar vilas e cidades, dando origem a uma teia urbana, a ocupação do Brasil era esparsa. Sem muitas cidades, foi difícil manter documentação sobre o que aqui se fazia. Mas a situação havia de mudar. No próximo programa, a música na Bahia, em Pernambuco e na São Paulo do século XVIII. Deixai que eu possa